É verdade o que dizem. Ninguém resolve problemas como um bruxo. Cobra, bruxo! Com ataque! Escuta, bruxo. Temos um problema com Muir de Abler. Sabe, afogadores, problema sério, do tipo que a tua espada de prata com certeza pode resolver. Deixa eu adivinhar. Eles estão rasgando suas redes, devorando seus peixes e atacando o barqueiro solitário ocasional ou cliente da taverna que vai para casa pelo litoral. Se esses fossem os únicos problemas. Os terrores na Bahia são piores do que os do continente. Eles caçam seja noite e dia. Atacam pescadores só com remos e guerreiros do mesmo jeito. O mar os joga de volta depois, armadura destruída, tripas devoradas. Estranho. Alguma testemunha? Rurik, meu aprendiz. Ele estava num barco que os Muir de Abler atacaram. Tove também. O marido dela foi morto. Ela mora aqui perto, subindo um pouco. Desculpa, não lembro de mais ninguém. Aqueles que veem as feras, encontram com elas, bem, geralmente não voltam vivos. Aceitarei o trabalho. Já lidei com afogadores várias vezes. Vou terminar logo. Tem minha palavra. Alguém apareceu em vazamento do seu barco? Rurik, certo? Soube que você estava num barco que os afogadores atacaram. Sim, eu estava. Com Ruf, meu primo. Pegando nossas armadilhas de caranguejo nos rocheiros de Kiera. Ruf estava puxando uma linha. Com dificuldade. Que beleza, pensei. A gaiola deve estar cheia. Vai ser uma bela pesca. Aí algo puxou de volta. E para baixo. Num piscar de olhos, Ulf estava debaixo da água. Chamei ele uma, duas, três vezes. Aí a água ficou vermelha de sangue e eu senti um cheiro horrível. Podre. Mas pior. Aí os Muir de Abler viraram o barco. Nem sei como eu cheguei na margem. Deve ter sido Freya cuidando de mim. Isso, ou os monstros já estavam satisfeitos. Obrigado pela história. Estava amarrado. Você é Tove? Soube que afogadores mataram seu marido. Então te contaram a verdade. Primeiro Mar levou meu filho, agora meu homem. Eu fui a única que sobrou. Kivili, nosso filho, saiu para pescar e não voltou. Meu marido andava pelos rochedos Kierag toda noite para procurar pelo barco dele. Disse para ele que ele não pode trazê-lo de volta à vida e que ele mesmo podia morrer. Nós ficamos sabendo dos afogadores, mas ele não sossegava. Pegou seu velho casaco e foi. Certa noite, ele não voltou para casa. Eu chamei meu irmão, peguei uma tocha e nós fomos atrás dele. Os Muir de Abler, demônios marinhos, eles o rasgaram tanto que eu só o reconheci pelo casaco. Pequeno conforto, eu sei. Mas o problema com os afogadores vai acabar logo. Eu te prometo. Adeus. Vai ajudar o homem necessitado? Caranguejos. Devo estar perto do local de pesca que o Rurik falou. Esse cheiro... Afogadores, com certeza. O covil deve estar perto. Esse cheiro... Afogadores, com certeza. O covil deve estar perto.
esse fedor de novo. Lodo e carne apodrecendo. Uma pelvis arranhada. Longas e amplas marcas de garras. Oh, mais afogadores. Viu de um monstro, mas com certeza não é de um afogador. Praticamente intacto. Escondido para mais tarde. Afogadores não fazem isso. Pedaços de barcos, velas rasgadas, linhas. Decoração de navegação é o que pode-se dizer. Hematomas no pescoço, laringe esmagada, estrangulado. Esse fedor, as marcas nos corpos. Esse deve ser o covil de uma bruxa aquática. Tem um olfato agudo. Ela não vai voltar enquanto eu estiver aqui. A não ser que ela coexista com os afogadores. Talvez eu possa fazer um extrato das glândulas deles, cobrir meu cheiro. Deve ser o suficiente. Agora um lugar para me esconder e esperar. Atrás daqueles barcos. É isso aí, carpeado! Vai com calma. Oh, o que é isso, hein? O trabalho está feito. Aqui está a prova. Pra que eu ia querer um demônio? Mas que diabos é isso? Bruxa aquática. Uma velha e esperta. Ela era o perigo. Já vi muitos bichos feios na minha vida. Moreias, lampreias, peixe gota. Mas nunca nada assim. Sua recompensa. Você merece, bruxo. Você merece. Obrigado. Até mais. Um homem precisa de preocupações como um barco precisa de um lastro para conseguir velejar bem com equilíbrio.